Então, galera, o inscrito no canal pediu pra fazer o vídeo das alavancas. Eu tô aqui com o Luiz Kleber aqui, Dodô. Ele vai fazer aqui pra vocês e eu vou mostrando, ok? Fala aí, Dodô. Vamos lá. Essa primeira alavanca aqui é o cilindro que levanta e abaixa a lâmina do lado esquerdo. Essa alavanca aqui é do escarificador ou do Ripper, lá atrás. Vai mexer lá atrás. Lá atrás. Essa alavanca aqui é o deslize da lâmina. Ela corre a lâmina para um lado e para o outro. Esse aqui é o giro da lâmina, para a esquerda ou para a direita. Essa aqui é para você emborcar a lâmina ali, ó. Você fazer um trabalho mais fino aí para você ter a visão da lâmina lá, ó, embaixo, na hora que você estiver cortando a estrada, você botar na altura do piquete direitinho. Aí você dá para você ver o tanto que você tá afundando e abaixando a lâmina. Para isso que ela serve. Esse aqui é o transversal, o cilindro transversal, aquele cilindro do meio lá, ó. É bom. Esse aqui é a inclinação das rodas, direita ou esquerda. Esse aqui é a articulação da máquina. A máquina ela é articulada, então ela quebra aqui no meio, ó. Ok? Esse aqui é o cilindro levante da lâmina do lado direito. Ok? Fica aí a explicação aí pra vocês. Beleza, gente, eu tirei as fotos aqui, vou botar junto com o vídeo. As fotos e o vídeo do livro. De toda essa explicação que o Luiz Kleber fez aqui. Agora tem que ir para a operação para não atrapalhar. Obrigado aí, Dudu. Falou. Outro dia eu tinha pedido ao Dudu, eu falei que teve um inscrito aí que pediu sobre as alavancas. Eu vou botar uma foto aqui das duas páginas que fala sobre a alavanca e o Dudu depois vai fazer os comandos lá, né? Vou tirar duas fotos aqui, ó. Bacana. Vou botar aí no vídeo. Aí, galera, complementando aqui o vídeo das alavancas que um inscrito meu me pediu. O vídeo que você viu aí foi o da New Holland 140W. E eu vou mostrar aqui o da máquina que eu trabalho, que é a G710, que é da Volvo. Tem algumas diferenças simples. O escarificador da Volvo é na frente, tá vendo? Lá na frente, ó. Olha lá, descendo lá. A mesma alavanca, tá vendo? Só que atrás é na frente. Então vamos lá, ó. Primeira alavanca aqui, ó, pra frente. Para trás, deixa eu levantar a lâmina aqui para vocês girar ela, ficar mais fácil visualizar. Para frente, sempre para baixo. Para frente, desce. Para trás, sobe. Para frente, desce. Para baixo, sobe. A lâmina do lado esquerdo. Essa alavanca aqui é para algum implemento que você for adaptar essa máquina, ou na frente ou atrás. Essa alavanca aqui é para deslizar a lâmina para esquerda, para frente, para direita, para trás. Corre a lâmina para direita, para esquerda, para frente. E para direita, para trás. A terceira alavanca, a alavanca de dentro, giro da mesa, ó. Giro da lâmina. Faz para trás. Gira a lâmina para direita. Para frente e gira a lâmina para esquerda. Simples, né? A de dentro, tombamento da lâmina. Olha lá, ó. Tomba a lâmina para frente,
Então, levanta a lâmina. Eu quero andar com a lâmina com terra cheia. Eu quero carregar material para frente, lâmina em pé. Carregar muito material para frente. Eu quero cavar. Eu invoco a lâmina. Eu vou estar cavando, né? Se eu emborco a lâmina, eu cavo com mais facilidade. Com a lâmina em pé, você empurra o material para frente. Beleza? Do lado de cá. A primeira alavanca de dentro. Faz a cangalha ir para um lado e para o outro. Ó. Puxa para trás, ela vai para a direita. Empurra para frente, ela vai para a esquerda. Puxou para trás, vai para a direita. Para frente, vai para a esquerda. Ali dentro. Tombo as rodas. Lá, ó. Para frente, tombo para a esquerda. Para trás, tombo para a direita. Transfere o peso da máquina para um lado e para o outro, esse tombamento, tá? Ajuda muito na operação. A lâmina de fora, a alavanca de fora, pra, mesma coisa do outro lado. Ponta da lâmina para baixo, empurra para frente, para trás, levanta. Empurrou para frente, a lâmina desce, puxou, a lâmina levanta. Esse de fora aqui é o escarificador que eu já mostrei aqui que tá lá na frente, ó. E esse de dentro, articulação aqui, ó. Esse ponteiro aqui, ó. Ó. Né? Empurrei, articula a máquina para a esquerda, puxei, articula a máquina, puxei, articula a máquina para a direita, empurrei, articula a máquina para a esquerda, né? Então, os comandos da moto niveladora de alavancas são basicamente os mesmos em todas elas. Um ou outro implemento. E para não ficar quatro alavancas de um lado e cinco do outro, eles colocam a alavanca e deixam para um implemento, algum implemento. E espero que tenham gostado desse vídeo. Sistema de alavancas de duas máquinas. O meu amigo Dodô na New Holland 140W. E nessa máquina que eu trabalho, a Volvo, Volvo G710. Uma lubrificação aí, ó. Bruno e Carlos ali, ó. Nossa minha loja que tava com a gente retornou pra municipalidade de onde ela é. E a bomba pneumática aqui da lavador novo ainda não tá pronta. Então a lubrificação tem que ser manual. Então vamos aqui, depois da lavagem fizemos a luva, dando uma lubrificada geral nela. Eu vou entrar de férias e aí deixar o equipamento pronto para trabalhar. Agradecer os brasileiros nessa moral. Só para vocês terem uma ideia, a Volvo tem 54 gachetas, se eu não me engano, 54 gachetas, é muita coisa para lubrificar, tá? Muita coisa. Aí a gente auxilia aqui no tombamento de roda. Maquinária encostada.
Agora eu vou curtir minhas férias. Se amanhã não tiver nada para fazer, é isso aí. Ok, espero que tenham gostado. Atendendo a pedido de um inscrito aqui do canal, fica a dica, ok? Espero que tenham gostado, grande abraço. Você que não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho para receber as notificações. Deixe seu like ou seu dislike para ajudar o canal. Os comentários, à medida do possível, eu vou respondendo, ok? Grande abraço.